Exatamente. E por aí, Raiello. Quando eu aprendi a olhar assim. Ah, veio a outra da música aí, Raiello. Deixa de boa. Vou pegar amanhã.
Foi pra cola aqui. Você só GG Easy. Pegou meu lincinho, falta que eu ser ceboso. Foi bom agora, velho. Vou baixar pra gente. Ó, vou faltar
Pronto, ver se agora ficou de boa. Qual será a lição final? Desista. E eu te mostro. Bom, aqui está. First blood. Hoje você lembrará dele. Ele consegue trocar comigo, porque ele tá 3. Ele tá 2, ainda tem smite aqui. Agora ele tem 3 aí. Vejo os seus pesadelos. Eles o incomodam. Consegui dar um ataque básico nela. Ó, vale o head. Nice. Piora. Eu vou invadir a galera dele. O aliado foi eliminado. Eu sou a arma. Você é a ferramenta. Fiz merda nesse trabalho aqui. Então, já vai acabar. Se esperar no rio por tempo suficiente. Então. Isso tá aqui, a gente ganhou 2v2, então. Nunca subestime o ódio. Yeah.
tem muito tank lá, mas... Ainda a gente tá contando. Tá muito atrás. Até não, tá porque a esquerda, velho. Mas se para, eu não ter feito a tab ninja já, não fez. Acho que foi uma má ideia. Thank you.
favor. Gastar o outro que não tem. Você é muito louco, mas não. Eu vou pegar espaço pra ver o arauto, não. Vai ter que vir essa vez
turbulenta e deliciosa. O sangue deles vai enfeitar o solo e as paredes e tudo na verdade. Agora só o Arnaldo que tá com o Arauto, eu acho. Quem tá com o Arauto, velho? Isso aí tá de boa. Só pra passar o bloco lá, esperar a mão virar todo mundo. Pra segurar a gente aqui. Ah, não sei, que eu faço da IGA seria bom. Ficar com a turma pra trás. Essa turma já foi pra o drive. Vamos fazer uma batalha. Não consigo lutar, velho. Tá fuck. O inibidor inimigo ressurgirá em breve. O aliado foi eliminado. Sem mana nenhuma, velho. Tô fazendo. O plano, a ira, simples, turbulenta e deliciosa. Sobreviver a eternidade. E hoje eles vão morrer. E em todos os dias seguintes. Tá fazendo aqui, velho. Tá ligado aqui, né? Tá travando o inimigo. Não é pro nice mesmo. Enfurecido. Olha, tem que ter esse flick aqui, né?
Vou levar ele ali.
Ainda a gente tá full AD. Cadê não? Tem um branco. Não, que não gosta de jogar de coisas por isso, controle não. Pô, velho, tudo lá tá muito chato, né? Era boa alguma coisa pra lá. Pra CC, pra mim. Pra ser caindo de novo. Não, cuidado. Você trabalhará sem ela? Provavelmente não. Ai, velho, tem uns caras muito chato. Não tinha nada pra pegar lá contra lá. Não dá pra arrancar reino dele aí. Nunca ia jogar de coisa de peixe contra nó. Thank you.
Bem-vindo, Summoner's Rift. O invocador foi reconectado. Abençoe a Ista em suas mãos. Liberte-a. Quem devo isso? Ao estresante ou ao ferimento subordinada com delírios de grandeza? Não sei se alguém tem invadores. Eu acho que sim. Há tantas trevas à sua volta dentro de você. Elas são a minha armadura. Vai pensar isso daí, não deixou golpeado. Qual será a lição final? Desista. E eu te mostro. Essa antecipação é a minha parte favorita. Não,
conseguir. Os fracos fogem. Fique e lute. Foi a sua idiotice que o levou à sua prisão? Vejo os seus pesadelos. Invade o vento! Pesadelos. Planos. Dominei todas as armas de guerra. E a exceção não será uma ferramenta para galera. Você está matando o João. Eu estou com medo. Obediência. Nasci em uma nação de desespero e eu sozinho sou a solução. Ah, velho. Aí vai puxar pro Yasuo. Tá ligado. Isso só faz secar. Tá tendo um guarda agora. Você tem a arrogância de uma arma. É, eu quero ver isso. Diga-me, o desespero se trouxe a mim. Foi a ousadia. Ele tem muito tempo aqui, a gente não vai puxar. A ordem de Sétio acorrenta. Eu ofereço a liberdade. Mas, porra, só quero passiva. O invocador saiu do jogo. O invocador foi recuperado.
do que o Gaipão. Só de pensar na fúria que eu vou libertar. Vamos fazer a Xtreme aqui no primeiro vídeo. Matou a minha frente ainda, velho. Ah, velho. Fazer uns cadáveres. O sangue deles vai enfeitar o solo e as paredes. O que fazer primeiro? Carnificina, caos, o bom demônio. Não consigo decidir. Ah, agora eu tenho dois momentos. Mal posso esperar para infestá-los. Eu reposo. Meu plano, a ira.
vamos fazer uns cadáveres. Eu não mato esse galo. Mal posso esperar. Eu só levar a vida. Abismo,
nada. Ia ficar com a minha pele suja, né? Caim chora no abismo entre os oblívios, idiota. Aí. O aliado foi eliminado. Sobrevivi à eternidade, e hoje eles vão morrer.
vamos fazer uns cadáveres. Ai ai. Bota a plantinha logo nessa flex, velho. Pra poder subir na saúde. Ficar por quê, né? Mas por quê? Poder ligar? Não sei. Tá, agora tô vendo, né? Então
Tá suave. Medo, velho. É chatinho jogar. Ai, a maioria das pessoas não sabe jogar contra. É, né? É bom ter carregado as vezes. Por que eu teria medo de macha? Tempo que tem medo de Master, velho. É fácil jogar contra Master. Só meter essa cena nele que ele para, velho. Emerging from the dust and rubble, we grow, turning with the tides of trouble. We know that's how it goes. The world keeps on moving, all on its own. Don't be afraid if you fall from home. No need to worry, you are who you are. We fight to survive because we're warriors. Fighting to survive, we are warriors.
realmente pura. Cada erro é uma lição. Perde, perde, perde! Bem-vindo a Summoner's Rift. Eu, topo da montanha? Pedras. Muitas pedras. 30 segundos para a liberação das tropas. Eu sou muito mais do que um vestido do mundo. Deixe me mostrar. Eu quero um desafio de verdade. Está duvidando das minhas habilidades? Ai, ai. Sem descanso, nem um segundo.
manda. É isso que eu estava esperando. Semana pra nasci pronto para o perigo. Inimigo.
nunca escapará. Meu lugar é no topo. Devemos seguir a vida.
Sua equipe destruiu o corpo. Eu quero um desafio de verdade. Quem está duvidando das minhas habilidades? Desafio de verdade. Eu
Nasci pronto para o perigo. Aliado,
Acho que deu ruim pra galera aí. Sua equipe destruiu uma torre.
Deixa eu ver quanto ele me dando essa partida, né? 43k. Ai, ai. Ai. Sua mente inquieta me trai. Yassi, velho. E assim do meu time é embaçado. Você cobrará seu valor? Provavelmente não. Carry me home.
para a liberação das tropas. A fúria está em suas mãos. Liberte-a. Todas as armas de guerra. E a exceção não será uma ferramenta tagarela. Nasci em uma nação de desespero. E eu sozinho sou a solução. Eu sou a arma. Você é a ferramenta. Mentiras confortam a alma, não é? Questione a mim, ou meus motivos. Fraco foge, fique e lute. Foi a sua idiotice que o levou à sua missão? Mas tudo bem.
Essa antecipação é a minha parte favorita. Eu abato. Se esperar que Rio tenha tempo suficiente, poderá ver os corpos dos inimigos passando. O inimigo foi eliminado. Tantas trevas à volta e dentro de você. Elas são a minha armadura. Essa mole não pode fazer nada sem você. Boa escolha. Combina bem com ira e fúria. Essa antecipação é minha parte favorita. Não, é o abate. Todas as armas de guerra. E a exceção não será uma ferramenta tagarela. Vejo os seus pesadelos. Eles o incomodam. Pesadelos não. Planos. Significa Vai demorar um pouco para se acostumar com essas pernas.
Fortes, todos irão morrer. Sombras, talvez. Ordem, nem tanto. Ah,
Ah, velho, que ou, velho? Que bosta.
Vamos fazer os cadáveres. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Seu inibidor ressurgirá em breve. Destruição. Sua equipe destruída.